and simple. I'll bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up, yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. You know I need that, I can't deny it. And I would worship. Salve, rapaziada, começando mais um vídeo. Bem-vindo ao canal aí, eu sou o Cássio 26 da Norte. Meu mano gordão. Mano, carinho de alemão desmaiado, rapaziada. Rapaziada, nós estamos indo buscar o meu uma nova aquisição minha, certo? É o meu novo jet ski, mano. Nós estávamos indo em Maringá, entendeu? Já rodamos 299 km, 800 metros, 300 km. Vai dar quase 600 km, rapaziada. E o copiloto carinho de alemão já tá dormindo aqui, ó. Já segue ele no Instagram, carinho de alemão. Segue o gordão aí, ó. Certo? O cara é MC também, multifunção, certo? É. Rapaziada, e vocês decidiram escolher qual que era meu jet ski. Tá aparecendo pra vocês o que ganhou aí. E eu vou, tamo chegando aqui. Quero agradecer, rapaziada, o Renato Garcia que fez essa ponte pra mim aí. Cara da hora, passou o contato do pessoal da Rio Náutica. O único lugar que tinha esse jet pra comprar que eu queria aí, ó, que é o GTX 300 Limited. Galera, é o pica das picas de jet, mano. Na humildade, é um pobre louco comprando um jet de milionário. Fala aí, gordão. Coisa chique. Acompanha é coisa aí, chique. Acompanha nós aí. Nós estamos na estrada e vamos que vamos. Será que nós, por um acaso, vamos encontrar alguém lá? Pra vocês terem uma ideia, todos os caçadores de lenda compram seus jet ski lá na Rio Náutica. E nós estamos indo buscar hoje. Deus abençoou. Estamos indo buscar o nosso lá, certo? E será que nós vamos encontrar alguém lá, gordão? Tomara, né? Conteúdo de chave. Conteúdo de chave, né? Então, galera, acompanha nós aí, tamo no trecho. Rapaziada, mano, é longe, não é onde nós vamos? Olha a cara aqui dos meus amigos, gordão. Galera, dá uma olhada. Olha esse pé, galera. Caralho, mas deixa eu fazer um gol isso aí de chapa. Meu Jesus, ó. Sabadão, errado. O problema é se ele errar o gol, né? Você é louco. Hein? Galera, tamo aqui. Qual que cidade que é aqui, amigo? Palmital. Palmital já. Ó. Ó. Quer um palmito, gordão? Hã? É isso aí, pô. Então, rapaziada, tamo na busca do jet. E aí, Canidia, será que a galera vai curtir? Mais. Hã? Eles que votaram e decidiram qual que eu tinha que comprar, Canidia. Eu tô ligado. Os caras são é sim. É? Nós temos 100 reais aqui de combustível, certo? E aí, gordão? O gordão tá no piloto agora aqui, galera. Que perigo. E vamos que vamos. Segue nós que nós vamos passar por Londrina. Vamos ver se nós encontramos a galera. Segue o gordão no canal dele também. Eu já falei. Fala aí no começo do vídeo. O que, que foi? Gordão das naves. Se inscreve lá pra nós bater 1000 ainda essa semana. Falei pra seguir o Canidia Alemão e o Instagram dele também. O terror. Junto. Galera, ele tá fazendo um sorteio de uma pop, mano. Pop grátis, hein? Eu pop grátis, eu tô comentando que nem louco, eu quero ganhar essa pop. Marcha nela. Marcha, tá comentando? Oh, com certeza, marquei até o Instagram da minha mãe. Então demorou então, é nóis galera, segue nós aí. Rapaziada, nossa viagem é longa, hein mano. Estamos chegando em Londrina já, né gordão? Chama, gordão que tá no volante agora. Mano, o Canidia continua deitado, mas já tá online lá nos stories. Certo meu parceiro? E nós, falta, estamos em Londrina galera, acabamos de chegar. Vamos ver se a gente vai direto pra Maringá pra resolver logo buscar o jet, certo? E depois que nós voltamos pra cá e fazer uma visita pros mano aqui, certo? Não é não, gordão? Então os caras tá numa Lara. Tá na Lara, meu parceiro? Suave, rapaz. Hã? E o mano Canidia, tá na fome, será? Fome, mano. Tá com fome, parceiro? Nós vamos parar pra comer então, porque vai dar mais 90 km até Maringá, mano. Cara, é magro de ruim, né, gordão? O gordão que era pra estar na raiva, mano. Trouxe 5 bolachas. Trouxe 5 pacotes de bolacha. Ele ganhou 5 cestas básicas e pegou 5. Bolacha? Bolacha não alimenta quem, parceiro? Quero comer, tô com fome. Caralho, rapaz. Então vamos parar pra comer, vai, meus parceiros. Tá com dó pra não ficar com fome, nem pra não gastar dinheiro, tá? É tirando. Eu vou ter que pagar? Lógico, filho. Com projeto ski de 200 mil reais, não quer pagar um almoço pra nós. Projeto ski de milionário, tá metendo louco, tio, que você não tem dinheiro, rapaz. Caralho, mano, vocês é zica mesmo, meu parceiro. Esse jet ski lá que cada rolê com ele é mil reais de gasolina. Caralho, quem dera fosse assim, gente. Mas receba a bênção de vocês, meus parceiros. Rapaziada,
estrada é longe, hein, mano. Eu já vim dirigindo o carro, o gordão tá foi pro descanso e agora ele acordou. Primeira vez, rapaziada. Acordei, tomei um café, tô mais suave. Tá? Eu estou agora com vontade de cagar, mano. Aquela vontade, né, mané? Aquela vontade. Vou estrear a Náutica lá, como é o nome da parada? Rio Náutica. Vou estrear lá o banheiro. Então, vê só. Ixi, galera, então ele vai acabar. Mas deixa primeiro, mano, finalizar a compra, carregar o jet e tudo. Porque senão os caras não vão querer nem vender. Que hora que ele usar o banheiro, rapaziada. Gordão, o que, que vai acontecer? Vai dar problema. Probleminha sempre dá, rapaziada. Você dá um probleminha, rapaziada. Tá ligado. Mano, é longe, hein, mano, né? Demais. Mas vai valer a pena? Demais. Amém, mano. Então é isso, rapaziada. Salve família, acabou o suspense. Primeiramente agradecer a Deus novamente. Vou mostrar pra vocês o brinquedo agora, hein? Chega perto, meu mano. Galera, temos que achar o nome desse jet, hein? Olha, meu mano Fabiones, tem um wake top. Vamos aí na inauguração do brinquedo novo aí do Cássio. Show de bola. Chegando. Parabéns, irmão. Muito feliz, rapaziada. As pessoas pensam que é assim, mas é décadas. As pessoas pensam que é tudo é fácil. Acho que a gente vem conquistando as coisas. Galera, a gente já tem uma idade. É você que tem sonho de ter suas coisas, mano. O foco é trabalhar, se capacitar. Galera, que eu falo pra molecada. Nem todo mundo vai ser jogador de futebol, nem todo mundo vai ser MC, nem todo mundo vai ser digital, vai ser youtuber. Mas se você estudar, se capacitar, um bom emprego, você conquista tudo, você monta seu negócio. Então, isso tudo é primordial na vida de qualquer ser humano. Uma coisa que ninguém nunca vai tirar de você é a cultura que você adquiria, sabedoria, certo? E vou mostrar o jet, família. O jetão aqui, ó, vocês vão me ajudar a colocar os adesivos, ó. Olha aqui, Ronaldo. GTX Limited com som. Certo? Esse banco é charmoso, hein? Gostou, Fabiones? Detalhe. Olha os detalhes do banco aqui, ó. Presta atenção no detalhe. Olha os detalhes aqui, ó. Chama no detalhe. Ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Repartição, certo? Tem escada. Volta o Fabiones. Fabiones também é escada. Escadinha salva, não salva, Fabiones? Pra subir. Vida no fim do rolê, cansado pra subir. Olha, depois dos tombos dos cavalos, né? Ó, top demais. Família, vamos lá. Pra abrir ele aqui, Fabiones, vem ver como que ele é, ó. Cabe eu aí dentro. Cabe você aqui dentro. Ó, mano, ó. Você abre por aqui? Também, não, né? Não, meu na frente. Só abre o porta-luva. Olha aqui por dentro. Desse porta-treco aí. Mano, cabe uma pessoa aí dentro. Dá pra encher de cerveja aí, um cooler aí, ó. Compra aí do meio. Vem, enche de cerveja, gelo e vai andar. Dá pra sair. As repartição. Certo, família? E agora vou mostrar o som, né? Que nós tá curioso pra ver o som, né? Som principal. Nossa, eu levei mó susto agora com a chave do jet aqui, família, ó. Ó, aí tem esse compartimento aqui, ó. Mostra aqui, Ronaldo. Você abre aqui igualzinho o seu aqui, né, Fabiones? Mesma coisa. Aqui igualzinho do Fabiones. Porta celular blindado pra não molhar esse cara. Pra não molhar. Aqui uma entrada de USB pra ir carregando o celular, certo? E agora vamos ligar, né, mano? E aí, Ki? Vamos ver o som? Vamos ver o som? Tirar a chave, zero, família, ó. Certo? Eu falo assim, eu sou pobre louco, mas tô com o meu primeiro jet de milionário. Já é o começo. Já tá começando. Vamos ver? Agora se adaptar com o meu ligava aqui. Esse liga aqui, né, Fabiano? O seu também, né? Isso aí, meio. Ó, vamos lá? Presta aí, Ronaldo, um pouquinho. Mostrar o painel pra vocês. 000. Galera, segura aí, Ronaldo. Você é o primeiro a peidar nesse banco. Foca no detalhe aqui. GTX ó, Limit. É o Limited. Ó, e aí, Kiki? Pode ligar? Águas, hein? Bota o som aí. Som na caixa. Bota aquele lá, aquele videozinho. Isso. Desconectou. Colocar uma música que não dá direitos autorais ou fazer a propaganda já do capacete 26 da Norte, né? E aí, conectou? Não, não. Tá conectando aqui, rapaziada, no celular do Ick. Pode falhar, hein, o som, hein, mano? É via Bluetooth, entendeu? Falhou. Falhou? Ei, falhou. Então, vamos lá, deixa eu ver. Arruma aí, arruma aí. Vamos ver. Falhar na hora. Ligou o Bluetooth, né? Liguei, liguei. Wi-Fi. Cadê? Vem aqui, você tá chegando. BRP, isso, vai, remoto. Foi, hein? Agora vai lá naquele videozinho lá, do capacete que eu te mandei. Vamos ver esse som, né? Ó! Worship. Worship.
the tempo. I slow it down, speed it up. E é isso aí, família. Agradecer mais uma vez a Deus, agradecer a todos vocês que me acompanham, que faz parte dessa minha conquista aí, que vocês estão no meu dia a dia comprando meus produtos, minhas roupas, assistindo meus vídeos. Tamo junto. E agora partiu? Partiu navegar, galera. Ah, né? Bora. Vamos colocar só um adesivinho aqui, colocar um adesivinho 26 da Norte nele. Tem um colete novo também, família. Ó, agora nós temos três coletes, ó. É, três lugares, né? Vamos, ajuda lugares. Aí. Ó. O do Kaique, o do Ronaldo e esse novo aqui, aí, ó, pra combinar aí com o Jet, ó. Chique, hein? Três coletinhos, certo? E vamos que vamos. Valeu, família. Partiu navegar.